Um saltador na terceira base, mas isso não impediu que o time adversário marcasse os seus pontos. Pega, cara! Rob, você está fazendo a maior bagunça. Fazia isso na casa do papai e da mamãe. Não, eles ficavam de olho enquanto preparavam o jantar. Mas eu fiz uma pizza. Eu não posso fazer isso. Ok. Droga! São garotas do colégio. Temos umas gostosas menores de idade por aqui. O Gus está querendo que eu seja amiga dessa gente, dos populares. Isso é impossível. Por que é impossível? Você sabe muito bem como eu era no colégio. Eu só queria... queria ser aceita. E eles apenas me torturavam. Eu não posso voltar para Salt Glen Salt. Está em Salt Glen Salt? Eles têm um time de beisebol da hora. Me ajuda, por favor. Tá legal, tá legal. É uma adulta agora, Josie. É um tremendo sucesso. Você se formou primeira da sala e trabalha para um jornal. Agora lava o cabelo. Não é mais aquela Josie grossa. Não entende como eu queria ser você no colégio. Eu só queria saber por um dia o que é ser popular. Não é tão difícil, Josie.